Hello, galera, bem-vindos a mais um vídeo deste canal. Como é que vocês estão? Eu estou muito bem. Theo, fala oi. Oi. Você tá bem? Bem. Olha, hoje o Theo é meu ajudante e nós vamos fazer, gente, vasinhos de cimento para as nossas plantas. Estilo esse que o Wesley fez como teste, deu certo e hoje a gente vai gravar o processo para vocês. Então, se você quer saber como a gente fez esses vasinhos de cimento bonitinho, cuti-cuti, é só continuar assistindo o vídeo. Roda a vinheta! Deixa eu mostrar as lindezinhas mais de perto para vocês. Olha que fofinho, pegou até as marcações do nosso molde. Dentro como é que tá? O Theo já encheu de terra, mas tudo bem. E o outro aqui. E nós vamos fazer mais dois desse pra poder plantar as nossas plantas. E a gente tá usando de molde vasos assim, gente, de plástico. Nós compramos dois iguais e dois menores iguais pra ser o meio do vaso. E a teoria é bem simples. A gente vai fazer a massa, né? Vamos preparar o cimento com a areia e água. Joga a massa aqui dentro. Só que primeiro tem que untar esse vaso aqui com óleo pra poder desenformar mais fácil. Aí você joga a massa aqui dentro, depois você vem com um menorzinho desse, ó. E ó, chuncha aqui. E deixa aí uns dois dias secando, depois a gente tira e fica bonitinho daquele jeito. Coisa mais lindinha, gente. E olha. Aí nós vamos fazer dois, porque nós compramos quatro vasos, dois pequenos e dois grandes. Já fizemos dois e agora nós vamos fazer mais dois. Olha. Gente, a mistura quem vai preparar é o Wesley, porque eu não entendo necas da capitinga. Então a gente vai colocar, a gente não, Wesley vai colocar aí uma quantidade, tipo um balde desse? Ou é meio balde? Os dois, meio balde. Meio balde de areia. Né, em média, meio balde de areia. Aí vocês fazem uma cavadura assim, assim, um buraquinho, ó. Um buraco. Um buraco assim. E aí você joga o cimento aqui dentro. O cimento é um copo desses ali, mais ou menos? Bota uns dois, não cabe. Dois copos. Mostra o tamanho do copo aqui, pro pessoal ter uma noção. Eu vou colocar as ml do copo e os litros do balde aqui no vídeo, tá? Descrito, porque eu não sei de cabeça não. Mas ele vai pôr dois copos de cimento. Minha mão ficou só o cimento. E areia. Meio balde de areia. Olha que legal. Esse é o ponto, então. Yes. Então, esse é o ponto da massa. Segundo o Wesley, ela tem que ficar nessa consistência, assim, bem mais molinha. E agora a gente vai preparar os vasos pra colocar a massa aqui dentro. O Wesley tá jogando um pouquinho de detergente, bem pouquinho, né? Acho que não vai nem meia colher de detergente que ele botou ali, pra dar uma liga na massa. Isso que é uma dica do mestre aí. Um pouquinho de detergente, ela vai dar uma ligazinha. O que que é liga na massa? O concreto não ficar estarinhento. Pro concreto não ficar estarinhento. É isso. Agora a gente vai untar os nossos vasos. Ele tá sujo porque já foi usado, tá? Sim, mas não temos óleo. Outro tipo de óleo, a gente vai usar o óleo de cozinha mesmo. Então, vamos usar o óleo de cozinha mesmo, ó. A Pink quer comer o óleo de cozinha. Minha trincha pra esparramar. E aí é só ir untando, gente, igual forma de bolo.
É o mesmo processo, tá? Pra poder ficar todos os cantinhos bem untado, porque aí não vai correr risco do seu vaso quebrar ou ficar um pedaço que na não hora vai... de soltar. Na, é, na hora de desenformar, não vai correr o risco dele quebrar um pedaço, sabe? Ele vai sair inteirinho, igual aqueles que eu mostrei no começo do vídeo. Então, principalmente no fundo, se tiver buraquinhos assim, ó, você pode pegar uma escovinha menor, igual o Wesley vai fazer agorinha, pra poder a gente deixar bem passado, ó. Tá vendo? Repetimos o processo, pessoal, e o vaso já tá aqui secando. Pessoal, pra desenformar, vocês vão descolar do lado, dos quatro lados, né? Assim, ó, pra ele soltar todo. Aí vocês vão virar com muito cuidado pra não quebrar, porque eu quebrei já aquele ali. Com muito cuidado, ó. Coloca ele no chão. E aí vocês vão apertar o meio aqui, ó. Ó, apertou, ele vai, você vai sentir ele descer. Se apertou aqui, ele desce. Aí você, ó. Tcharam!